é nesse corredor que as pessoas têm que passar para lembrar do que aconteceu no 9/11. É impossível esquecer essa data. E muitos ainda se encontram muito tristes em chegar nesse local e poder presenciar esse memorial onde há o nome de todos policiais, corpo de bombeiro e muitos americanos e muitas outras pessoas que se foram nesse ataque terrorista. I share the American people's frustration. Gente boa, gente bonita, aqui quem fala é o Tatiano Dess e nesse exato momento estou em Nova York. Hoje eu vim aqui para fazer uma matéria muito que especial para vocês, mas ao mesmo tempo é uma matéria triste, onde traz os 16 anos em Nova York. Eu vim hoje falar do 9/11, o dia que o mundo parou. E hoje eu vou mostrar para vocês detalhes, vamos entrar no museu. E eu vou mostrar para vocês o carinho e o respeito que os americanos têm por essa data tão importante que é o 9/11. O Museu do 11 de Setembro em Nova York é dedicado aos eventos que ocorreram em 11 de setembro de 2001. O museu está situado no local do Memorial 11 de Setembro. O museu em si está no subsolo e tem uma atmosfera muito especial, porém triste. Os visitantes poderão ver partes dos pilares originais das Torres Gêmeas e outros objetos que dão significado aos acontecimentos, como uma ambulância queimada, cabines telefônicas destruídas e capacetes deixados para trás pelos bombeiros e equipes de resgate. O museu quer mostrar a influência que os ataques tiveram sobre indivíduos e no mundo inteiro. A ênfase está claramente no triunfo da dignidade humana sobre a corrupção. Reconhecimento é dado aos milhares de sobreviventes e todas as pessoas que mostraram apoio após 11 de setembro de 2001.
Nesse exato momento, eu estou no memorial, onde nos Estados Unidos, com a força de todos os americanos, fizeram esse memorial lindo para todas as pessoas que se foram nesse dia, no 911. Nesse momento, você pode presenciar o nome de todas as pessoas. Isso aqui foi feito com muito amor, com muito carinho. As pessoas que se foram, que já não se pode mais voltar. Familiares ficaram para trás, policiais, pessoas do corpo de bombeiro, o nome deles está ao redor aqui. Esse é um ponto turístico onde muitos vêm todos os anos. Quando está perto do 911, as pessoas não se esquecem dessas pessoas que se foram. Foram várias pessoas que morreram no 911. Em um momento de nossa entrevista, encontramos brasileiros nesse local. E hoje vamos falar com a Pamela, ela que já mora há 12 anos aqui em Nova York. Pamela, como vai? Tudo bem? Sim. Pamela, o que você consegue lembrar do 911? Eu lembro que eu estava na escola no Brasil e eu tinha 10 anos e eu lembro que eu tinha uma TV na nossa escola e eu vi o avião bater na primeira torre e isso marcou assim muito o meu dia, porque eu não sabia nem onde que eu estava, eu não sabia onde que a América era, porque eu era pequena, mas marcou muito, aquele dia pra mim marcou muito. E quando eu vim pra cá, assim, pela primeira vez pra vir aqui, foi uma sensação muito, muito triste. Eu não sabia, assim, nem explicar, porque você vem aqui e você vê os nomes, que assim, você sente um sentimento de tristeza. Duas exposições são apresentadas no Museu 11 de Setembro. As exposições mostram a história do dia 11 de setembro através de displays, arquivos, fotos e objetos reais. A exposição histórica explica a história do 11 de setembro de 2001. A exposição é construída em ordem cronológica, começa com o início do dia e acaba com a forma como o dia terminou. A exposição memorial homenageia as vítimas. Você pode ver Wall of Faces, Mural dos Rostos, onde as fotos de todas as vítimas são mostradas. Por trás de cada foto individual, você pode encontrar mais informações dessa pessoa. Esses arquivos foram preenchidos pelos próprios parentes. Thank you.